Olá pessoal, estou aqui com uma caixa da Trell. Acabei de comprar pelo Mercado Livre, chegou ontem e eu botei para funcionar junto com essa caixa ativa da KBA. Tá ligado? Eu liguei aqui, só que acontece, o som não é ruim não, mas olha, observando aqui algo. Uma caixa da Trell, eu desmontei, tirei, que eu tava vendo quando você fala no microfone, né? Eu estou com o microfone aqui. Quando você fala no microfone, eu sinto que ele tá, quando ele entra no grave, eu sinto alguma coisa vibrando, né? Mas é o que eu estou percebendo que tá vibrando é isso aqui. Aí fica um som estranho. Vê se dá pra ouvir, ó. Tá, ó. Tá vendo? Não sei se tá dando pra ouvir. Agora eu vou tentar botar o celular aqui para eu segurar. Você segura aqui, tá? Quando você põe o dedo aqui e você segura. Calma aí, deixa eu dar uma pausa aqui. Vou tentar fazer agora. Ver se tá dando para escutar, ó. Ó. Aí você põe o dedo aqui, ó. Aí ele para. Ó, ó. Aí quando você põe o dedo, ó. Viu a diferença? Viu a diferença, ó? Aí o que eu vou tentar fazer? Colocar uma fita para ver se vai dar certo, tá? Se der certo, beleza, a gente vai manter a fita aqui. Beleza? Coloquei a fita, uma fita. É só para poder ele parar de vibrar, tá? Eu acho que isso aí é uma coisa que deveria observar isso, tá? O pessoal da Trell aí, ó. Tá bom? A minha preocupação é se isso aqui não vai esquentar. Depois eu vou ver aqui se não esquentar tanto, né? Coloquei aqui, aí parou a vibração, ó. Parou a vibração. Beleza? Aí pessoal, montei a caixa, tá? Deu bem, melhorou, botei a fita. Tá bem diferente o som agora, tá? Vai fazer assim, ó. Dava uma vibração. Acabou, ó. 1, 2, 3, teste. Teste de som. Essa aqui é de 250, essa é de 300. Mas na realidade, ela vai ficar com a de 300 para 300. Aqui é só um teste. Ô glória a Deus. Belezinha?